Fala galera, mais um trabalhinho chegando no canal, Wilson Souza. Eu sou o Wilson, aqui do canal Wilson Souza, aqui no YouTube. Galera, é o seguinte, a gente está debatendo aqui sobre o assunto aqui de pontuação. Mas o que nós vamos debater no momento, nesse momento aqui, sobre o parênteses, esse aqui, ó. Parênteses, tá entre parênteses, parênteses, entre parênteses. Parênteses, é dentro que estamos falando, parênteses, entre parênteses. Como se fosse clara crachá, cara crachá, cara crachá. Aqui ao contrário, é parênteses sobre parênteses, parênteses sobre parênteses. Então é dele que nós vamos falar, ó, parênteses. Certo? Bom, vamos aqui, já vamos direto ao exemplo. É sobre o parênteses. Vamos aqui, ó. Esse marcador tá ruim, troca ele. Não tá funcionando. Bom, aqui ó. Joaquim Maria Machado de Assis. Joaquim, peraí, eu estou aqui. Presta atenção no que você está fazendo, cara. Joaquim Maria Machado. De Assis. Assis, ó. De 1839 outra versão aqui, ó. Ou parênteses, desculpa. A 1908. Isso aqui deve ser a data de que ele foi nascido, né? O fecha parênteses, ó. Ela é um exemplo aqui do parênteses. Nós estamos dando aqui, ó, Joaquim Maria Machado de Assis. De 1839 a 1900. Zi, oi. Bom, quantos anos daqui, Wilson? 67. 67. Aqui, ó. 1839. 39 a 908. 1839, 908. Dá 67, Wilson. Anos. Quer dizer, é a data que ele nasceu. Aí, o exemplo do parente. Bom, vamos. Não terminou não, Luiz. Espera aí. Você deu um exemplo aqui, ó. Aí, ó. É considerado. É. Considerado. Considerado um dos maiores. Escritores de todos os tempos. Aí, ó. Joaquim Maria Machado de Assis, olha. Abre parênteses, de 1839 a 1908. Fecha parênteses. O exemplo do parênteses aqui, ó, tá aqui, ó. É considerado um dos maiores escritores de todos os tempos. Vamos prosseguindo aqui com mais exemplo. O parênteses ainda é usado para isolar a frase explicativa. Vamos aos exemplos aqui, essas frases explicativas aqui, ó. Ó, naquela sala, todas
as pessoas, suas, ó, abre parênteses, menos clara, ó, clara, oravam. Oravam com fervor. Aqui, ó. Naquela sala, todas as pessoas aparentes, olha, momento que eu usava, aparentes, menos clara, aparentes, aqui uma explicação, né? Oravam com fervor. Oravam com fervor. Vamos prosseguindo aqui com mais exemplo aqui, ó. Prosseguindo aqui, ó. Para isolar frases intercaladas, esse parente é usado também. Lembrando que o parente, ele é usado para isolar frases intercaladas. Vamos ao exemplo aqui, ó. Saiu de casa. Casa. É, subiu a rua. Subiu a rua. Olhou para trás. Trás, desceu novamente, novamente, ó, o parente vai entrar aqui agora, ó, abre parênteses, percebeu que eu olhava, fecha parente, abriu parente aqui, ó, abriu parente aqui, né? Percebi o que eu olhava, fecha o parente aqui e vou continuar aqui com a frase, e desistiu da empreitada. Empreitada. Certo? Saiu de casa, subiu a rua, olhou para trás, desceu novamente. Abre parênteses, ó. Aparência. Percebeu que eu olhava. Fecha parênteses. E desistiu da empreitada. Dessa forma que o parente é usado, galera. Um forte abraço, galera. O vídeo está terminando aqui. Inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe o vídeo com as redes sociais, com amigos e parentes e grupos aí. E fui.